เอาไปปิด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 ฮะปิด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 เอาไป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 โอ atendente deixa de atender aquela ocorrência para atender o trote. Nós fizemos um estudo sobre o impacto de trotes telefônicos, né, nos serviços de emergência, SAMU, polícia, bombeiros, etc. Infelizmente, a gente se deparou com a realidade que não há dados consolidados, dados oficiais sobre o trote. Curiosamente, nós tivemos uma estimativa pela PM do Amapá, os únicos que nos ofereceram uma estimativa concreta, que diz que cada serviço não atendido, cada deslocamento baseado num trote, custaria em média uns R$500. Então, somando as estimativas que a gente pôde levantar, é possível concluir, com uma certa segurança, que pensa no Brasil inteiro, isso deve custar para a sociedade pelo menos R$1 bilhão por ano. Na dúvida, não identifica que seja um trote, aí manda-se deslocar o socorro e quando chega ao local não é uma coisa verídica. Que é 24? Nós chegamos a uma estimativa bem genérica, ligando para os serviços de alguns entes federativos, varia de 20% a 70% das chamadas. De qualquer forma, mesmo você considerando o mínimo 20, é muita coisa. O custo social disso é muito alto e tem vidas que estão ali precisando de ajuda. E às vezes não tem um atendimento porque alguém desviou a viatura para outro canto. A experiência dos nossos atendentes, eles costumam identificar, principalmente quando se trata de criança. A gente procura chamar pelos responsáveis, pelo pai ou pelo maior que estiver próximo, para identificar se caracteriza ou não o trote. Nós reputamos que a punição criminal não é a mais adequada, porque a punição criminal é cara para a sociedade. Envolve um juiz, envolve polícia, envolve levantamento de prova, um contraditório exaustivo, para depois ter uma pena que talvez seja grave, né? Se a pessoa é reincidente, pode ir presa, que às vezes não é o ideal para esse tipo de conduta. A pesquisa que nós fizemos indicou que, do ponto de vista da prevenção, a prática do trote, foram mais eficazes as campanhas educativas realizadas pelos órgãos envolvidos, né? Sobretudo junto às escolas, né? Crianças e adolescentes. Mas isso em si apenas não resolve o problema do trote, visto que muitos adultos, né, o fazem de forma inescrupulosa. Através de um sistema informatizado, a central de atendimento do órgão atingido pelo trote informa a operadora de telefonia que daquele número partiu um trote, aquele número fica bloqueado para a realização de novas ligações e automaticamente, no momento do bloqueio, ele recebe uma mensagem informando que aquela linha se encontra bloqueada para realizar ligações porque infringiu a lei do trote, né? E para que o telefone seja desbloqueado, o proprietário do CPF ao qual pertence a linha tem que se dirigir ao órgão para o qual foi dirigido o trote e lá assinar um auto de infração para que essa linha possa ser desbloqueada. Ato contínuo, esse órgão pode também adotar como procedimento para essa pessoa responsável pela linha uma ação educativa, que pode ser um vídeo ou uma palestra sobre os malefícios do trote para que essa pessoa se conscientize, né, e passe a não mais incorrer nesse tipo de infração. Essa é uma alternativa. Se houver uma reincidência, essa pessoa pode vir a ter essa linha suspensa ou mesmo ter o CPF suspenso para aquisição de novas linhas, até que também se dirija também ao mesmo órgão para se justificar, assinar o auto de infração. Ela poderia eventualmente também receber uma multa, que nós estimamos correspondente ao valor
do custo de deslocamento e depreciação de material, né, da equipe que se dirige a campo, na faixa de mais ou menos R$500, mas há estados, por exemplo, há leis estaduais que instituem multas de até de mais de R$1.000, R$1.200. Isso é um projeto de lei em elaboração, a minuta de um projeto de lei, que vai ser assinada conjuntamente por 3 senadores. A gente vai pedir a viatura para ir aí, a velha, tá bom?